Já vos disse imensas vezes que a derivada de uma curva num ponto é igual ao declive da reta tangente. Mas o nosso amigo António enviou-nos um problema em que precisava de encontrar a equação da reta tangente. Apercebi-me de que nunca tínhamos feito isso aqui. Vamos fazer isso. Vale a pena. O problema pede-nos para encontrarmos a equação da reta tangente ao gráfico da função f de x igual a x vezes e elevado a x. Em x igual a 1. Vamos tentar perceber o que estamos à procura. Esta função vai parecer-se mais ou menos com isto. Na verdade, já fiz o gráfico na calculadora, pois esta função não tem um gráfico fácil de traçar. Então, esta função x é elevado a x, vamos usar a nossa calculadora gráfica. Como podem ver, introduzi aqui a função, o que nos estão a pedir? Muito bem. No ponto em que x é igual a 1. Portanto, este é o ponto em que x é igual a 1, f de x vai estar por aqui. Na verdade, f de x vai ser igual a E, certo? f de 1 é igual a quê? 1 vezes E elevado a 1. Portanto, é igual a E. Estamos a referir-nos ao ponto 1,E. 1, e. Portanto, ao ponto 1,2,71, qualquer coisa. Qual é o ponto? É este aqui. Está aqui. O ponto 2. Aqui temos o ponto E. O ponto 1 um virlé. Queremos saber qual é a reta tangente neste ponto. Assim, o que vamos fazer é descobrir o declive desta reta, que é simplesmente a derivada naquele ponto. Portanto, temos de descobrir a derivada da função exatamente neste ponto. De seguida, usaremos o que aprendemos em geometria para determinar a equação. E vamos fazer o gráfico aqui, apenas para confirmar que descobrimos realmente a equação da reta tangente. Portanto, a primeira coisa que queremos saber é o declive da reta tangente, que é apenas a derivada neste ponto, quando x é igual a 1, no ponto 1, e. Então, qual é a derivada disto? f' de x. f' de x é igual a... Parece que vamos ter de usar a regra do produto, porque sabemos como calcular a derivada de x, sabemos como calcular a derivada de e elevado a x, e temos aqui um produto. Assim, a regra da derivada do produto irá ajudar-nos. A derivada disto vai ser igual à derivada da primeira expressão, da primeira função. Então, a derivada de x é 1, a multiplicar pela segunda função, vezes e elevado a x, mais a primeira função, x, vezes a derivada da segunda função. Então, qual é a derivada de e elevado a x? É isso que acho tão espetacular no número e. Ou na função e elevado a x? É o facto da de derivada de e elevado a x ser e elevado a x. O declive em qualquer ponto da curva é igual ao valor da própria função nesse ponto. Esta é a derivada. Então, qual é a derivada desta função no ponto x igual a 1? Ou melhor, no ponto 1,e? Vamos avaliar. Dizemos que f' de 1 é igual a 1 vezes e elevado a 1 mais 1, vezes e elevado a 1. Bem, isto dá simplesmente e mais e. Fica igual a 2e. Bem, podíamos descobrir este número. É apenas uma constante, mas podemos escrever E, porque fica mais fácil escrever E do que 2,71, etc., um número infinito de dígitos. Assim, escrevemos apenas 2E. Portanto, este é o declive da equação. Ou antes, é o declive da curva quando x é igual a 1, ou seja, no ponto 1E, ou seja, 1F de 1. Então, qual é a equação da reta tangente? Vai ter esta forma. A equação será y igual a... Estamos apenas a escrevê-la na forma mx mais b, que aprendemos em geometria. O declive vai ser 2e, aprendemos isso aqui, é a derivada quando x é igual a 1, assim, 2e vezes x, mais a interseção com o eixo y. Então, se conseguirmos saber a ordenada na origem, terminamos. Descobrimos a equação da reta tangente. Então, como vamos fazer isso? Bem, se soubermos as coordenadas x e y de um ponto por onde passa a reta com esta equação, podemos resolver para b. E nós sabemos umas coordenadas y e x que satisfazem os requisitos desta equação. São as coordenadas do ponto 1, e o ponto onde estamos a tentar encontrar a reta tangente, certo? Assim, neste ponto, o ponto 1, e é onde queremos encontrar a reta tangente. Por definição, a reta tangente passará por este ponto. Vamos substituir estes valores do ponto aqui, ou seja, as coordenadas deste ponto, nesta equação, e depois resolver em ordem a b. Portanto, y é igual a e, igual a 2e que é apenas o declive deste ponto, vezes x vezes 1 mais b. Isto pode confundir-vos, porque podem achar que e é uma variável, mas não, é um número, assim como o π é um número. Podemos substituir 2,7, qualquer coisa, mas não estamos a fazê-lo, porque assim fica uma escrita mais limpa. Vamos resolver isto. Obtemos e igual a 2e mais b. Vamos subtrair, 2e damos os lados, obtemos b que é igual a e menos 2e b fica igual a menos e. Agora terminamos. Qual é a equação da reta tangente? É y igual a 2 vezes e x mais b. Mas b é igual a menos e, por isso é menos e. Assim, esta é a equação da reta tangente. Se não gostarem destes es aqui, podem substituí-los pelo número 2,7, etc. E aqui ficará 5, qualquer coisa, e isto seria apenas menos 2,7 qualquer coisa. Mas assim a escrita parece melhor. Vamos confirmar. Vamos usar esta calculadora gráfica para confirmar que esta é realmente a equação da reta tangente. Por isso, vamos digitar lá aqui. É 2, 2 vezes e... Vezes X, certo? 2 é X menos é. Vamos fazer a representação gráfica desta reta. Cá está. A calculadora fez o gráfico. Reparem que esta reta, a reta verde, não sei se conseguem ver. Talvez precise fazer isto maior para que se perceba melhor. Não sei se isto ajuda. Se olharem para aqui, este vermelho é a nossa equação original. x é elevado a x, que é esta curva. Queremos saber a equação da reta tangente em x igual a 1. Portanto, no ponto em que x é igual a 1, quando x é igual a 1, f de x é igual a e, certo? Basta substituir na equação original para obtermos isso. Então, este é o ponto 1e. Assim, na equação da reta tangente, o seu declive vai ser a derivada neste ponto. Resolvemos a derivada desta função e avaliamos para x igual a 1. Foi o que fizemos aqui. Descobrimos a derivada e avaliamos para x igual a 1. Muito bem, o declive. O declive quando x é igual a 1 e y é igual a E. O declive neste ponto é igual a 2e. Descobrimos isso a partir da derivada. Depois, apenas usamos o que aprendemos em geometria para descobrir a equação desta reta. Como fizemos isso? Sabíamos o declive, que é apenas a derivada neste ponto. De seguida, determinamos a ordem da origem b. Fizemos isso constatando que o ponto 1e também se encontra nesta reta verde. Depois, substituímos isso e resolvemos em ordem a b, tendo obtido b igual a menos e. Reparem que esta reta intercepta o eixo y em menos e, que é cerca de menos 2,7 qualquer coisa. E já está. Visualmente, vemos que esta é a reta tangente. De qualquer modo, espero que tenham achado este vídeo útil. Se acharam, agradeçam ao António por ser persistente e me ter pedido para resolver este problema. Vemo-nos no próximo vídeo.